ó, galera dos paulistas aí, ó. É, lá de Bauru. Bauru aí, ó. O grupo de... Como é que é o nome do grupo? Nova mountain bike. Ó, a pausa para lance. Bom dia, pessoal, começando mais um pedal. Ó, nós estamos aqui na portaria 1. Encontramos o pessoal de Bauru ali, ó. E vamos começar o pedal. Bora, bora, que vai ter muito chão pela frente. Né, Gilmar? Bora, né? Aí, ó, galera dos paulistas aí, ó. É, lá de Bauru. Bauru aí, ó. O grupo de... Como é que é o nome do grupo de vocês? Ah, não tem uns par de grupo, né? Mas o nosso é o Love Mountain Bike. Ah, Nova Mountain Bike. E ó. aí tem Nova o Grupo Bikes mountain também. bike. Aí, ó. Tem o Grupo Bike de Bauru lá. Pois é. Grande. Turma grande. 90% aqui é paulista, gente. É, A minerada não quer subir morro Quer nem... não. Mais um pedal. mais um pedal, né? Mais um dia de pedal. Que Deus abençoe o nosso pedal, É. né? Nós vamos fazer uma oração pra nós ir, né, Vamos fazer então? uma oração, né? Esperando os dois ali passar a maquiagem desse. Então vamos fazer a oração. Vamos fazer a oração, né? Pra gente seguir. Que o mais importante, né? E nos guarde na ida e na volta, né? Que seja É. um pedal proveitoso, né? Que a É, gente consiga hoje concluir a trilha que a gente está querendo, né? Visitar as cachoeiras que a gente está querendo ir. isso aí. Então vamos lá. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus nos proteja. Amém. Bora! Ó, o curral de pedras, onde a gente veio ontem.
É, galera, nós passamos no Curral de Pedra. Estamos no sentido agora Garagem de Pedra. Uns 20 km. Então vamos seguir. Tem chão pela frente ainda, viu? Mas vai dar tudo certo. Ó, nós estamos a 29 km de São João Batista. Portaria do Sacramento, 55 km. 39 km na Casca Danta, parte alta. Ó, os meninos numa N-Max, se eu não me engano. Ó, a pausa para lanche. Pãozinho com mortadela defumada da Gracinha. Nós estamos lanchando aqui, ó, na entrada da Cachoeira Rasga Canga. Alto do Rolinho, a 10 km aqui, ó. Não. Acho que não tem essa música não, Paulo. Quem quer mais? Tem, gente? Alguém conhece a música Rasga Canga? Já? É, os Paulo é assim mesmo. Ó, que bonito. Olha o carro. Filmar. A água aí tá boa? O borrachudo também tá bom. Nossa Deus. Borrachudo é só daqui a tanto. Bom dia. Ó, eles falam que todo mundo que... Não, tudo que desce, sobe, né? Então, nós descemos de lá, estamos subindo aqui. Depois nós vamos fazer o inverso. Bora. Ó. For the gorgeousness of my face, you and your bed is because was a range one man low. É, pessoal, nós chegamos aqui, ó, numa parte bem alta. Ó. Molengão, ô Molengão, vamos Molengão. Que isso, você viu o que aconteceu? Você viu falando? Eu falei, ai, moleza. Não, meu garrafinho caiu. Não, aqui tira da Lagoa Formosa. Ô, Gilmar. Bonito aqui, né? Ô, Né, Gracinha? fiz um vídeo aqui, uma gracinha. Fica me chamando de Gente, pamonha. quem não conhece, tá perdendo. Venha conhecer a Canapa. Só quem veio aqui conhece, sabe que é isso.
É. Vale a pena. Imensidão da canastra. Só nós e o Canastrinha sabe. Canastrinha. Canastrinha você conhece lá no mapa lá, é? É. Tem lá um nome. Tem separado? Canastrinha. Uma cachoeira, né? É. Não é gracinha. Água, Vale a né? pena, viu? Ali Água embaixo, cristalina. transparente, né? Uma delícia, geladinha. Morro, A Heloísa tá serra. ali filmando, né? É, eu já peguei até uma água Cansaço, ali, viu? Uma né? delícia. Tudo vale a pena. Morro, serra, Ah, tem uma cansaço. frase. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. E não se envenena. São Paulo, tá feliz aí? Só alegria, só. Só animação. Aí, firme e forte, olha lá. É, o São Paulo é o nosso mais novo integrante do grupo, ó. Já tá com a camisa do... Mais velho. mais velho. E já tá com a camisa do bike lá de Minas já, né? Vestindo já. Mas é mesmo, né? Olha quem veio chegando ali. E quem tá chegando ali, ó? Molengão. Não, o Wilton. Olha a fundura ali, Paulo. Paulo, olha a fundura do poço ali. Fundo. Ó, pessoal. Cachoeira do Fundão, 11,5 km. Então vamos. Mais 11 km agora para baixo. Opa! Esse aqui sobe só empurrando. Tá cheio lá? Vai dar certo, vai dar certo. Vocês são de onde? Uberaba. Bora. Deixamos nossas bicicletas ali na entrada. Agora estamos numa trilhinha a pé. Ó, são uns 2 km a pé. Descida muito brusca ali, muito difícil. Para bicicleta é de boa. Carro é normal, tração 4x2 não vem. Só vem 4x4. E mesmo assim a gente viu uma atolada ainda no meio do caminho. Então não é fácil, viu? Ó, chegando na água já. Vamos atravessar agora. Ó, estamos chegando aqui. Cachoeira do Fundão. Faz jus ao nome, que é longe. A gente anda muito tempo a pé para chegar. Mas a gente podia ter passado as bicicletas. A gente atravessou o rio ali atrás, mas dava para ter pulado as bicicletas. Que aí a trilha aqui, ó, dá para ir de bicicleta até mais na beira da cachoeira. É melhor. Mas tá bom. Ó, 1h22. Vamos ver que horas que a gente vai voltar, né? Muita pedra. Não.
vontade. É, olha lá. Urra! Eu queria era só andar aqui, só aqui. Depois agora eu vou me descer lá. Olha lá, tá aberto. Pessoal, chegamos aqui, ó. Ó, os meninos ali, ó. Gilmar, bonita, não é? Cachoeira? É bonita. Bonita, né, São Paulo? Maravilhosa. Muito linda, viu? Vale a pena. Mais bonita é a cobra que Não, nós não dá viu. altura do... Né, Gilmar? Bonita é a cobra que nós viu. É. E eu achei que a nota de 50 reais, vocês perdeu? Achou o quê? Olhei o meu. Pois é. Muitas vezes nós paramos muito. É, galera, também indo embora aqui, ó. Só a pé, só. Mas tá bom, tá valendo. Então, embora. É, pessoal. Tá fácil, não? 6 km aqui de trilha, mas de serra, na verdade, muito pesado. Muita pedra. Não dá pra montar. Tive que vir empurrando. Cansa muito mais do que montar ali em cima. A gente tá muito preocupado que já são 4 horas. A gente tem que sair do parque até 6. Senão pode dar multa de até 5.000 reais. Então nós estamos ferrados. Mas confiante que vai dar tudo certo. Ai, vamos back. A água acabou. Estamos esperando chegar numa grota ali, pegar água. Ai, ai. Chegando na parte mais alta. Valeu. Olha o Henrique, galera. Tô morto. Cansado. Cansado não, morto. Canastra velho aqui, não tem uma água. A gente tá procurando uma nascente aqui. Uma Coca-Cola aqui gelada vale 100 reais aqui, viu? Já são 5h16, nós temos que ir embora até 6 horas. Falta quantos km? Falta 22. 3 horas de prazo pra terminar isso. Nossa. Oi, nós tá procurando água aqui, ó. Não tem nada pra cá, não tem nada pra cá. Aqui uns 12 km pra cá tem. A única coisa que eu vejo é um avião. E o resto da turma, ó, foi embora, largou nós pra trás. Foi. O pessoal foi procurar água e tchau pra nós. Ó, tá tremendo. Ah, credo. Embora, né, Will? Bora. Terra lá aqui da porta.
Aí achamos água. Passa mal. Quem passa mal? Eu. Achamos água, rodamos uns 12 km aqui até achar água. Paulo, os mongol não é pra qualquer um não. Ah, que agora que não é duro mesmo. O Henrique passa mal. É duro, Henrique. Nossa, você deitou ali, tem até vídeos. Olha ali que água limpinha. Oh, e a água tá geladinha, fresquinha. Que água. Puxa, tão Morre doido. cedo, bebi BCA, já comi sal de novo. E o sangue tá pulsando. Eles devem estar parados lá naquele cofre, não tô vendo esse subindo não. Parou, Zé, falou que ia parar lá. Nossa, que água, essa água chega a tá doce. Então agora nós vai acabar de chegar. Bora. Ah, credo. Gelada. Fria. Ó, um momento de descontração, né, Heloísa? Fizemos um outro lanchinho, estamos recuperados desse pedal muito difícil. Muito. Mas maravilhoso. Vocês vão ver Muito. nos vídeos aí uma cachoeira maravilhosa, sabe? Como que ela chama? Cachoeira do Fundão. Cachoeira do Fundão. Porque é no fundão mesmo, né, É. Gracinha? No fundão. Vixe. E aí, de bônus, de presente, que a gente ficou, né? Demorou muito. Olha lá. Estamos assistindo o pôr do sol na aqui canastra. na canastra. Na parte alta. Na parte alta. Coisa que quase ninguém consegue ver. Isso. Porque Só nós mesmo. não pode ficar depois das 6. E nós estamos atrasados. A portaria lá exige até 6 horas, mas já é quase 7, não tem como, né? É, não tem como. Vamos devagar que a gente chega lá. Vambora. Esquecendo aqui, ó, nós pegamos uma água mineral aqui, ó, aqui pra vocês Ai, verem. que maravilha. Cristalina a água. Nós estamos hidratados com ela. Tem um girinozinho ali, mas é proteína. Não dá nada não. Ó. Enchemos as garrafas. Partiu. Ó, gente, pedal noturno. Estamos ainda na canastra, né, São Paulo? Saindo aqui, tentando sair. Da nascente. Da nascente agora em São Francisco. É, pessoal, ó. Bike lá de Minas pedalando noturno. Verdadeiro bike lá de Minas, voltando às origens. Pedal que não tem hora para chegar. Nossa máquina de estrada. E nós estamos aonde? Dentro da canastra ainda. 8 horas da noite. Mas estamos chegando na portaria 1. Graças a Deus foi um sucesso o pedal. Muito top. Tô, pode ir. De boa. Todo mundo aqui. Um ajudando o outro. É, pessoal, ó, escuro. Nós chegamos do pedal. Estamos aqui na portaria de número 1. A Heloísa voltou, mas o Paulo que esqueceu o celular deles. E os meninos estão ali, ó, olhando o mapa. Olhando onde foi, João? É a volta que nós viu? Nossa, olha aqui. Isso aí, então até a próxima. Não se esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no nosso canal e dar aquele like. Valeu!